200 mil pessoas te seguiram, foi? Você tá preparado pra ir pra 1 milhão? Não, né? Tem que me preparar melhor ainda. Eu acho que não ainda também. Por quê? Você fica nervoso? Mas eu tô aprendendo a lidar com isso um pouco mais. A galera me vê tímido, mas eu sou uma pessoa tímida, mas ao mesmo tempo eu consigo me soltar pra ver como. Você solta. Vou deixar meu tomatinho cereja em suas mãos. Cuidado, que ele é frágil e quebra. Ó. Traga mais uma lá pra mim. Não, o Léo não come na minha frente. O Léo não come na minha frente. Ei. Ei. Gente, tá ficando cega a treta, viu? Às vezes eu me pergunto por que eu tenho essas invenções, sabe? Tava tudo ok. Aí vou lá, vai mexer de novo. É, a vida é isso, uma constante. Ai, pra puta. Papai, o senhor é gay, papai. Não. Quer conversar? É? Quer conversar? Não é? Quer conversar um pouco? Não. Quer não, né? Andréia! Andréia! No banheiro? Ah, é demais também, né? A pessoa estar no banheiro quando eu precisar dela. Aí é pra acabar com tudo. Então eu mesmo vou fazer, né, Adriano? É o quê? O que é isso aqui? Presente, chegou. De quem? Desisti. Olha, vou lhe dar um... Vou lhe dar nada, vou só dizer o que eu penso aqui agora, tá? Se quiser ouvir ou se não quiser... Fique perto de gente legal. Fique perto de gente legal. Porque o que eu tenho percebido, tanto na internet quanto na vida, é que as pessoas chatas, parece que elas procriaram muito mais do que gente legal. Ah, Carlinhos, o que é gente legal pra você? Gente legal é gente legal. Gente legal é gente que tá sorrindo, que tá conversando coisas bobas. Nem tudo é sobre assuntos sérios. Nem tudo é sobre toda hora tá falando sobre coisa séria. Porque aí a vida vira uma seriedade só, passou, você morreu, foi, não resolveu nada e nem viveu. E nem sorriu. Então, lidar com coisas sérias em momentos sérios, ok, mas todo momento, toda frase que você disser, cada coisa que você falar, você, a pessoa vir militar em cima, seja lá do que for, ah, não. Tudo bem, pautas como racismo, como homofobia, como todas essas são crimes, tudo bem. Mas todo o resto, ah, peraí também, chata. Ah, uma hora dessa. Esse cachorro do vizinho nem é chato. Primeira vez que eu vejo ele latindo. Acho que ele tá me vendo, né? Ih, são dois. Ah, porque tá vendo o senhor, papai. Não, o cachorro de rico é assim, sim. Chato. Isso aí é o quê? Isso aqui é um chocolate. O início. Chocolate creme quente. Chocolate quente. É, creme de leite e 80 gramas de chocolate. Será que você vai arrasar? Eu vou ver, né? Vou tentar aqui, né? A receita que você ia tirar folga, né? Cassinha adoeceu e é, aí? É, não. Folga não se fala mais em folga, não. Vamos trabalhar. Andréia. Trabalhar, Carlinhos. Quando é que você vai tirar férias? Deus é quem sabe. Pega na mão de Deus. Vamos lá. Vou viajar pra Grécia, vou ficar um mês por lá. Pronto. Aí eu tiro. Fechou. Você tá com a cara de bom, tá? Eu acho. Mas ainda... Isso aqui tem farinha e café. Ah, mas vai cortar os pedacinhos, né? Ah, Donário. Isso aqui é carne de sol. Quando jogar uma cebola aqui... Olha cada pedaço. Ah, mas e aí? Pra fazer uma farofa com uma chave? Meu Deus. Abre, querida. Vamos. Tesouro! Você tá fazendo o que aí deitado, tesouro? Eu tô achando você tão baiolão. Tesouro! Ixi. Andréia, vem ver tesouro! Lucas! Levanta pra vida, tesoura. Não, vida. Vou relaxar em casa mesmo, final de semana. Tem que nada tesouro! Fazer, não. Ah, hoje é sábado, tesouro. Vamos dormir juntos. Vai tomar um banho, Lucas. Tá. Ai, tem coisa melhor do que você chegar do treino. Preto, tive uma reflexão hoje no treino. Que treinar é como você namorar. Que o treino é como se fosse um orgasmo. Ih, é? Ai, tô aqui molinha. Depois já treino. Aí pronto, vai ter orgasmo mais hoje porque já orgou. Já orguei no treino. Ah, me poupe. Mas posso orgar mais tarde. Uhum.
A Andrea fez uma receita fitness aqui da tapioca. Mas olha o nome da receita fitness. Bombom de morango. Vai, ela disse que é fitness. Ela do banheiro. Banhando. Banhando dentro do banheiro. Ela entra sem avisar, tá vendo aí? Olha. Olha. Tá, entra, peidou. Olha. Peidou na vida. É do banheiro, olha. Olha, tá vendo. E aqui você não sabe que zoada foi aquela aqui dentro do banheiro, aqui no quarto, né? Ela fica fiscalizando a gente. Você está fazendo zoada. Mamãe, que zoada se a senhora não escuta. Ah, eu estava dormindo. Estava deitada. E você fazendo zoada. Não tinha zoada nenhuma, querido. Tava não quer. Você quer? Que fez isso? O cara vem tapioca preta, tá com a rua. Menino. É pioca preta. É panqueca. Aquela. Quem já viu pra quê? Panqueca. Manteiga? Manteiga não, mamãe. Panqueca. O que é manqueca? Que manqueca? Deixa pra lá. Isso aí é da cor do puto. Da tua rola. Da minha rola falando, viu? Essa que ela mostrou. Olha, Felipe, vai se barrear. Se maquiar. Quem já viu um se barrear? Ah, vai se barrear, hein? Nunca vi. Ela é mulher. Eu sou homem. Eu sou homem. Quem já viu um se barrear? Homem vaidoso, metrosexual. Faz tudo, passa até na pinha. Cadê uma câmera? Não tem, né? Não. Se deixar, ela fica caída sem perto da gente. Quando faz amor, pode fazer esse negócio que a mulher tá fazendo pra um negócio na pele. O quê? É, parece que é motor. É uma arte, tá fazendo de graça aqui em São Paulo. É o quê? Uma barriagem do rosto pra limpar a pele. Como é o nome? Não sei qual é o nome, não. Botox. É Botox? Acho que é. Tá fazendo de graça. De graça? É caro, mas só ficar fazendo de graça. Eu posso fazer? Pode. Pode. Com as meninas. As meninas, a Cassinha, a Andréia e a... Mas não mudou nada não, né? Eu vou quinta-feira. Quer ir comigo? Quinta-feira? Sim. Quinta-feira já vai se embora. Já? Isso que é uma semana só. Não, então, mamãe. Mulher, quando a senhora quiser ir. Fecha. Vai se embora já. Você só vai segunda. Segunda? É? É, quando você quiser. Aí, se você quiser colocar silicone, bota. Vai, ela bota lá na cabeça, você é doido, hein? Com qualquer? Silicone. Pega. Não, bem lindo. Cortar a barriga pra fazer lipo, pra ficar bem magrinha. Não, não posso fazer, não. Se eu morrer. Teve uma mulher lá na da pedidinha que morreu. Não, mas vai fazer, não. Foi a mulher da cena. Não foi, não, os caras fez. Pra ficar magra, pra barriga baixar, morrer. Ela... Vai fazer, não, mãe. Você tá quase 80 anos, vai fazer, bota peito na mãe. Os peitos duros e o resto do corpo todo. Isso é, mãe. Vocês é casado. E quando acabar, namora os dois. O Carlinho namora com a mulher. Olha. Uma puta. E ele namora com outra puta. Que já viu. Que mulher? É puta mulher, vocês é beija, ela é beija de vocês, beija amiga, na boca. São amigas. Mas beija na boca, é namorada. Que beija na minha boca, Maria? Puta, ele beijou, a moça beijou no carro dele. Mentira dela. Mentira dela. Na boca? Puta, sei. Você também beija na boca. Eu não beijo na boca de ninguém. Aquela linda de Recife. A Gisele. A Gisele. A cara que foi pra praia. Ela é, eu beijei no rosto. É, beija na boca, também se esfrega, dança com você. Só quer ficar no final da praia. Não vai mais, só ficar no fim do mato. Mulher. No mato, perto do mato. Olha, no casamento. Mas palmas dela. A Gisele me ajudando a fazer minhas fotos. Parece uma puta, esfrega isso aqui em você. Não esfrega não, mulher. Esfrega, esfrega a carinha que eu já vi. Quer ver no celular, tirei uma foto. Esfrega. Aquela fica com vontade, a pinta fica bem assim. Mamãe! Mulher, Maria! Aquela fogosa,
marido gosta dela, porque é fogosa, dança com os olhos. Mãe, deixa eu ter a língua grande, velho. Eles terminaram. Ela tem dois filhos. Essa mulher tem dois filhos? Dois filhos. Em Paranés, o povo pergunta se ela é solteira. Chega. Ela tá divorciada, separou. E o menino dela fica com quem? Quando ela anda pro mundo. Mulher. Fica com a mãe, com a babá. E depois ela vai pra cuidar. E ela tem babá, ela tem dinheiro. Tem. Milionária. Deixa eu falar com ela agora pra mandar um presente pra mim. Pra vida dela.